programa de hoje, o homem da lei. Duro ser policial em São Paulo ou no Brasil. O secretário executivo de segurança pública de São Paulo, que está nos devendo uma pizza. Com vocês, doutor Osvaldo Nico. Boa, Nico. Fala, doutor Nico. Esse é o homem, hein? Santista. Esse trabalha, no largo. Manja, conhece. Esse é o homem. Então aí na Mande luta sempre. E aí, o que você trouxe aí de bom? Pizza, eu relatório. Eu trouxe tudo aqui, pizza. Os índices que baixaram da criminalidade. Tá aí, ó. Nossa, cara. Não, o que eu tô vendo aqui, eu quero o seguinte, o que todo mundo quer. Sair na rua sem se preocupar. Tranquilo. Igual Sussa. A gente, quando você sai, você vai lá pra... Sei que você vai muito pra Nova York. Ó. Oh. Você sai pra Nova York com o seu Rolex. Times Square. Seu Rolex de ouro. Vai na Broadway. Entendeu? Mulher que sai com aqueles brincos, aquelas coisas. Bolsa vai da na Chanel. Broadway. Nem olha pro lado. Assiste o Michael Jackson. Isso é que nós queremos. Estamos querendo um pouco. É o que a gente... Luta por isso, né? Eu trago aqui o abraço da secretaria, do Derrite. Boa. Do Cássio, do Arthur. De todos você é chefe lá. Do Derrite. Turma gosta de você, hein? O meu chefe é o Derrite. Você é chefe dele. Não, é o contrário. Eu sou colaborador. É o contrário. Derrite não tem sala. Ele é o Neymar. Derrite não tem sala, não tem. O contrário, Derrite fazendo um grande trabalho, um trabalho de coragem, porque você sabe, grande parte da imprensa torce pro Jacaré contra o Tarzan. Você sabe que é difícil para nós, mas nós estamos conseguindo baixar todos os índices de criminalidade de São Paulo. Hoje, trago agora uma notícia fresquinha para você. Essa madrugada, no bairro de Ipiranga, conseguimos uma troca de tiro. Ninguém quer a morte de ninguém, mas dois membros do PCC, altíssimo cargo, foram mortos ali numa troca de tiro hoje na Avenida Juntas Provisórias, que são gente que são sintonia, o nome do tal de Fatioli era procurado por gente há muito tempo, é o cara que conhecido como Resumo. O Resumo é o que traz a notícia do comando pra rua. Entendi. Ele foi morto essa noite porque atirou na troca de tiro. A gente não gosta do confronto. Claro. Sempre pede, não gosta de confronto. Mas também não, a polícia não tá lá pra tomar tiro. Vai ficar levando bala, né? Levando bala. Eu sei que muita gente vai falar agora, vão abrir um monte de gente, olha, mas dentro do carro dele tinha fuzil, metralhadora, pistola, tinha tudo. Ô, Nico, por que você acha que a imprensa age dessa maneira? Porque eu acho que a sociedade, pelo menos a leitura que eu faço, eu também não sou expert em nada. Eu acho que é o seguinte, se a sociedade não quisesse segurança, não colocaria tanto coronel, delegado lá no... Sargento. Como, sargento. Eleito. Exato. Eleito. Né? Se a sociedade não se preocupasse... E a imprensa sempre joga contra. Por quê? Por que que acontece isso? Eu não sei também, é uma boa pergunta. Se vou dizer para você, por exemplo, lá o que nós fizemos no Guarujá, na Praia Grande, na Baixada, né? Todo mundo criticando, não vendo a hora de a gente sair de lá. Pedindo o fim da operação todo dia. Chamaram até, sabe? De genocídio. Vão representar lá no exterior, vão fazer tudo porque nós vamos com essa operação, porque quando chega a confronto, quer dizer, morreu 3 policiais, mas morreu mais de 100 criminosos, mas então o que quer? Queriam o contrário? Então, é difícil para nós. Todo dia, sim. Pau, Derrite firme, o governador muito firme, dando apoio para a polícia. Então, eu não sei por que age assim. Agora, vai perguntar para quem mora no Guarujá. Isso, a população. Vai perguntar para quem mora lá. Nossa, um dia lá no restaurante era ovacionado. Olha que legal que vocês estão aqui. Nunca ninguém teve o peito que vocês estão tendo de trabalhar desse jeito. E aqui tem, mas tem muita gente contra, que fica atrás de números. Que sei lá, por exemplo, trato um bandido que nem o Danone. O Danone é um bandido que matou 2 policiais, nós prendemos ele, ele trocou tiro com um fuzil, invadiram a casa dele, estava com um fuzil, foi até a morte que não queria, morreu. Depois você fala, ele é suspeito. Suspeito nada, o cara é suspeito com fuzil, metralhadora de casa, bomba, gás, com tudo. E a polícia já sabe. A polícia está sendo averiguada. Sempre é o suspeito. Aí você abre o noticiário, a polícia está sendo averiguada da morte do suspeito. Pô, suspeito coisa nenhuma, nós temos que parar com isso. Polícia tem porque quando alguém precisa da polícia, a polícia está sempre lá. Você vê o Coronel Andy, eu trabalhei com ele quando era tenente. Puta, um cara está lá no sul, trabalhando até hoje. Então, a gente tem que valorizar o policial. Exatamente. É o que o Tarcísio está fazendo. Exatamente. O Derrite está fazendo, eu estou fazendo. Eu não estou mais na rua como antigamente, mas eu estou dando condições para o pessoal trabalhar. Delegado, claro, ter respeito, né? É verdade. Respeitar. Olha, e outra coisa,
foram nomeados agora 4 mil policiais. É. Nunca na história da polícia, de uma tacada só, o Tarcísio nomeou 4 mil policiais. Porque foi aposentando, né? Ficando civis, velho. Né? Isso vai ter. Pá, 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 pá. Então, 4 mil policiais. Inovou. Foi inovado agora. O Nico, aproveitando que você falou da Baixada Santista, saudações. Você tá animado, Nico? O que, que é esses números aqui? Ó, homicídios dolosos, primeiro trimestre, 715. Isso. Em 2004, 658. Variação, resumindo, menos 8%. Diminuiu. Latrocínio diminuiu bastante, 25%. Isso. Latrocínio é o cara matar pra roubar. Latrocínio, né? É um roubo que não deu certo. É, que o cara queima roubos. É. Roubos, 14%. Roubo de veículo, 27% quase. Roubo de carga, 24%. Roubos a banco, só teve um. Isso. E tinha uma... Tava uma moda de roubar banco. Furtos, menos 4%. É, mas furto tem pra caramba, ó, 143 mil. E sequestro? Caiu pra 137 mil. Nenhum sequestro. Não. Furto de veículo, caiu 4%, 23%. Caiu um monte, caiu mais de 4%. Mas sequestro relâmpago entra como o quê nesse? Do quê? O sequestro relâmpago. Você me tem planilha, o sequestro que a gente está tendo, tinha, e até na última vez que aqui a gente falou bastante, é aquele negócio do o pessoal vai pro aplicativo. Era o que mais que está tendo. Nós conseguimos baixar muito aí. O primeiro item do homicídio, nós temos 100. Olha, menos de 6 por 100 mil. Isso é muito importante. É de todos os estados. Mas o estado? O estado 6 por 100 mil? Não, mas não é só. Não, é. Não, para cada 100 mil habitantes. Então. Mas isso o quê? 6 por 100 mil? Por mês, por ano? Por mês. Por mês. Esse mês caiu. Nós estamos com menos de 6. Nenhum estado da União tem o número que nós temos aqui em São Paulo. Pô, são números expressivos aí. Ô, Nico, a polícia na rua é o que resolve. E aí o policial civil ou o policial militar, quando vai registrar um boletim, ele fica muito mais preso dentro da delegacia há muito tempo. Consequentemente, aquele policial não está na rua. Como que isso pode reduzir esse tempo? A PM tem que ter um delegado em cada ponto. Como pode se reduzir o tempo do policial dentro de uma delegacia e voltar para a rua? Nós estamos agora, está até uma reunião sobre isso, são mais 30 dias para resolver esse problema. Está tendo uma comissão trabalhando, e a gente fazer o BO único, onde o policial militar que vai na rua já pega os dados, já manda para o delegado, tudo via online. Então isso vai ser uma inovação muito grande agora na nossa administração. Ô, Nico, você estava falando da Baixada Santista. Saudações Santistas. Opa! Nico. Opa, Santos sempre. O negócio é o seguinte, como é que está a segurança lá na Baixada Santista, do Porto de Santos? Como é que está a questão? Você viu, nós conseguimos dar um prejuízo muito grande ao tráfico. Porque todas as quadrilhas, desde a prisão do que nós prendemos o André do Rap, ele saiu. Você prendeu e soltaram o André do Rap. Esse homem aqui chorou. Demorou 6 meses. Deram helicóptero. 6 meses exatamente. Atrás do André. Deram o helicóptero. Eu só chorei porque eu sei. Você chorou. Deram o helicóptero. Eu fiz um esforço muito grande com os amigos, tudo, para que o helicóptero ficasse para a polícia para transportar órgãos. E esse helicóptero, que era o mais moderno que tinha a Polícia Civil, transportava, levava um rim para lá, levava um coração para cá, estava sendo usado o dia inteiro para isso. E veio uma hora de cima para devolver. Devolver o helicóptero para o funcionário. O funcionário tá da casa lá que ele trabalha. Sério? O funcionário da casa. É o seguinte. Vocês lembram do André do Rap? Opa. O André do Rap era um chefão. Certo. Vocês lembram que eles pegaram esses caras aqui no... Era no Guarujá, uma isso. casa que tinha lancha, André. Tinha jet barco, ski. Tinha jet ski, tinha coisa... Três e tinha o helicóptero. Esse homem que prendeu os caras. Junto aí, com o Fábio Caipira. Todo o Caipira. Mundo. O Caipira também, que é outro da linha... do top, né? O top da polícia. Aí prenderam o cara. Aí pegaram o helicóptero... E falaram, vamos pegar esse helicóptero para entregar órgãos, para fazer um negócio de órgãos, que precisa no... Beleza, tava fazendo isso. Aí, ó, tudo isso aí, ó. Lancha. Esse era o helicóptero. Ó, a lancha. Aí o que aconteceu? Veio uma ordem, falou, ó... Devolve o helicóptero. Com gasolina. Pros bandidos. Tanque cheio. Senão nós vamos cobrar de você. Aí esse homem chorava. Mas isso deve ser dar melhor um ódio, que né? O helicóptero da polícia, se bobear um modelo. É verdade. Era o melhor que a gente tinha para levar troca. Para levar isso aí. Voltou. A gente não discute. Ordem judicial. Mas, Emílio, mas o grande nosso, o que está acontecendo mais, nós é o retrabalho. O retrabalho, porque a gente prende a mesma pessoa agora, prende daqui um mês, atua em flagrante, daqui um mês e meio ele está na rua, e prende de novo, e prende de novo, retrabalho. Aí outro pessoal fala, olha, a polícia lá soltou, a polícia não solta ninguém, nós prendemos. Lógico. Tá certo? E nunca se prendeu tanta gente que nós estamos prendendo com essa,
com essa nossa administração. Uma lei frouxa, né? Agora, a relação ao crime organizado, você está falando do PCC, teve uma divisão, né, do PCC, que estava um noticiando. Tava uma briga aí, né? Tava uma briga do PCC. É. E é um... Ele tem muito dinheiro, né, o narcotráfico, né? Como é que combate a raiz desse problema que a gente vê há anos e agora vocês estão, pelo menos, tendo uma evolução? É o que nós estamos fazendo com a apreensão dos bens deles, certo? Um rigor maior na lei para segurar o que eles têm comprado. Porque tem muita lavagem, né? Muita lavagem de dinheiro. A delegacia de lavagem de dinheiro está prendendo muita coisa, sempre. Nós estamos, você vê, tá fraquejando. Fraquejando porque nós estamos conseguindo pegar o que é mais importante dele, o dinheiro. Boa. Mas vai estar na fonte. É, mas aí o cara não vai embora? É. A maioria deles estão fora do país, que nem eu. Esse que você mostrou, André, do rap aí, está fora do país, né? Eles estão lá de fora, eles não estão aqui no front, né? Quem está no front aqui está sendo pego. E como eu falei dessa noite que aconteceu no Ipiranga, acabamos de identificar o Fatioli, que é nós estamos atrás dele quase um ano. E vai surgir uma segunda facção? É, se surgir, nós vamos para trás. Aqui em São Paulo, eu posso garantir, não vão se criar. É, mas lá atrás também falaram isso, né, doutor? E aí não deram muita moral pro PCC e virou o que virou. É. Ninguém tá dando moral isso pro PCP. Isso é há 20, 30 anos atrás. Que já tinha, então. Fizeram acordo, esses negócios. Nós não temos isso aqui em São Paulo. Nós não vai ter isso aqui. Mas como é que começou esse PCC? Começou com as lideranças da cadeia, mandando ordem para fora, né? Eu lembro que a questão de uns 10 anos atrás, eu fiz a operação dos gravatas, lembra? Que nós prendemos no mesmo dia 23 advogados? Sim, eu lembro. Que servia de... Que a operação dos gravatas levava informação de dentro pra cadeia, ó, eu tenho que matar aquele, tenho que roubar aquilo. E isso foi um... Porque o PCC financiava, pagava estudo, formava um advogado. E aí a gente tá de olho em tudo, né? Eles querem se infiltrar em tudo quanto é lugar. E a gente tá bem de olho nisso. Difícil, né? É difícil, né? Muito difícil, muito difícil. É, mas não tem uma comunicação internacional, porque é muito... Tem o Paraguai também, é muito forte, né? O crime organizado lá. Estamos ajudando muito agora no Paraguai, prendemos junto com a polícia de lá agora, prendemos quase 3 mil quilos de droga. Caramba. Tá melhorando a coisa, tá melhorando. É deixar a trabalhar. É, porque se não vira. Porque se virar aquela confusão, você vê a Colômbia lá, sim, na Colômbia, Equador. Lá, picaram bala, Equador, tomaram bala. Conta. Os caras tomam conta. Matam por México, né? Onde que é o problema maior aqui na América do Sul que tem? É Colômbia? Bolívia. Bolívia também, né? Bolívia, que vem lá. São as rotas. Paraguai, né? Paraguai tá nos ajudando bastante. Há bastante colaboração atualmente. É. Muito bem, eu vou fazer o break. Presença ilustre nesse programa do Dr. Nico. Dr. Oswaldo Nico conversando com a gente aqui na Jovem Pan. Muito bem. É, pode fazer o break, Reginaldo de Simor. Manda bala. Olha o Reginaldo. Reginaldo Barbalinda. Tem perguntas? Tenho. Pois não. Pergunta. Ô, delegado, o que está viralizando bastante na internet é a tal audiência de custódia. Em que o cara, né, ele tem que ser muito bem tratado. Ele tem que ser muito bem tratado. Às vezes oferecem um cafezinho, perguntaram já se estava com frio. O que, que o senhor pensa dessa audiência de custódia? Olha, eu sou contra radicalmente, né? Eu sei que agora eles estão já 50% do que a gente prende é libertado do dia seguinte, né? E a gente já pegou gente aqui no centro de São Paulo que ele tinha saído na audiência de custódia de manhã e roubando de tarde. Então, é muito difícil nós, como policial, você entendeu? A gente tem que entender o lado do ser humano, dele voltar à sociedade, mas também tem que entender o lado da população, que quer uma resposta dele ficar preso por um crime que ele tenha cometido, né? Eu sou contra, você entendeu? Eu sou contra radicalmente. Eu acho que ele devia ficar preso até os primeiros 81 dias, né? Até o seu julgamento. Mas essa audiência de custódia, ela é federal ou é estadual, Nico? É federal. É federal, Brasil inteiro. Brasil inteiro. Você vai lá e tem um juiz que vai falar, deve ficar preso ou não. Normalmente ele solta não o cara, você vai pra tua casa, não oferece risco à sociedade. Tá tranquilo. O defensor público tem que trabalhar, o juiz, todo mundo trabalha, tem que cumprir a lei, né? Mas chega lá, você falou, o tratamento, olha, como é que foi? O polícia tratou bem, não tratou, deixou você telefonar, ligaram pra tua mãe, avisar, você entendeu, né? E tem que mudar na Constituição, porque nunca se teve tanto polícia como deputado, como o Emílio falou, na alta cúpula. Você só vê polícia em quem faz a lei ou quem assina a lei e tal. Por que que precisa mudar, então, para isso acabar? É, o pessoal tem confiança na polícia, por isso que vota
não querem que os candidatos policiais vá lá para tentar alguma coisa, como o Derrite está fazendo. O Derrite veio para cá, mas ele é o lei da, que protocolei da saidinha. Está brigando por isso até agora, para que o preso cumpra integralmente a pena. A gente não sabe quem cobrar. É, e o Derrite está se empenhando muito nisso, muito. Para, quer dizer, o cara vai para a saidinha, não volta, você vê. Ficam 30 mil, não volta. É difícil pegar 30 mil de novo da rua para pôr para dentro, é difícil, Alba. Você não fica triste com esses casos midiáticos? Pega Ristolfi, Nardoni, né? Caras que já deviam estar lá, né? E é tão pouco tempo. Como é que resolve esse assunto? É, a gente vê e fica triste, né? Mas a gente tem que entender o lado deles voltar para a sociedade, né? Mas tem que dar um tempo, né? Você viu aquele caso daquele menino de ontem, né? Ah, isso você viu o que aconteceu? Pô, é um caso, matou... pô, eu nunca vi um caso tão triste assim, tanto tempo de polícia. Por causa de um celular que ele foi proibido? É, o pai tirou o celular dele e foi lá, matou... O pai, a mãe, a irmã. Lembrou os Pesseguini, né? É? Lembrou o caso Pesseguini, né? Vai fazer. Ele era adotado, eu acho. O menino tinha 16 anos. 16 anos. Então já devia ir em cana. Então, não devia? Devia ter. Não, ele não tinha antecedentes. Não, eu sei. Mas um cara que faz isso deveria ser tratado como maior de idade. Foi na academia, almoçou na casa com o cadáver. O cara é maluco. Maluco de tudo. Eu fui olhando o relatório, você não acredita. Ele matou dois, foi lá tomar um açaí, foi pra academia, voltou e como se não fosse nada. Vai fazer o quê? É duro pra nós. Mas, eu tô muito feliz hoje, sabe por quê? Nós conseguimos prender um rapaz que assaltou a casa do Ronald Golias, que era meu amigo. Amigo do fuzil. Sério? Doutor. Faz tempo isso. Não, foi o assalto foi a semana passada, da família do Ronald. Ah, é da família do Ronald. Ronald já morreu. Já morreu. Sim. Eu tô muito feliz porque eu tava sentado ali agora e chegou a notícia para mim que eu tava muito de olho nesse cara aí, porque eu queria fazer essa homenagem pro Golias e tentar aprender, porque a família viu tudo na minha casa, pediu para me dar uma atenção, e agora eu tava sentadinho ali vendo o coronel aqui, chegou a notícia, aprendemos, cara, vem pra cá. Então eu vou logo dar notícia pra família do... Bonito. Que eu gosto disso, viu? Eu sei, eu imagino. Que eu faço. Eu imagino, vocês são apaixonados pelo Deus que vocês já me falam. Deu muito que eu queria, você entendeu? É. Então eu fico assim, eu ainda vibro, sabe, quando a gente tá atrás de um cara e prende. Mas você sabe, entendeu? você sabe o que é legal de trazer assim, por exemplo, Derrite é um cara assim... também, o Palumbo também é outro cara, você também é um cara especial, porque a gente vê que você fala do coração, entendeu? Isso é uma coisa... Paixão. Isso é a paixão que o cara tem de... Eu não tenho muita categoria pra falar, mas eu falo o que vem de dentro. Não, fala por aí. Muita categoria. Não é pra postar em rede social, o cara faz que é vocação. Né? Exatamente. Parabéns, viu, Nico? Oh, parabéns. E com a polícia, a gente vê em filme, a polícia americana muitas vezes usa uma espécie de delação para ter infiltrados e trabalhar, sobretudo, com crime organizado. Aqui no Brasil, eu não sei se é difícil isso. Eu não sei como funciona a lei, mas eu vejo um cara que se identifica como Frank, fala que é ex-PCC e denunciando todo mundo. Como são esses acordos? É possível isso? Porque é uma unidade de inteligência para isso, principalmente para pegar os maiores, né? É, existe a delação, né? Isso tem um rigor muito grande para isso, porque senão o cara vai lá falar bobagem. Sim, que não existe. Mas é para ganhar uma liberdade maior, fica acusando uma pessoa que não tem. Então tem que ser provado tudo que o cara fala, entendeu, né? E é muito. Eu acho que é muito difícil dar certo. É muito difícil dar certo. Explicando aqui no esse Frank que o Sammy tá falando, é um rapaz que ele tem um canal no YouTube. E ele diz que era ex-liderança do cascata, PCC. E ele fica falando tudo. E hoje ele é amigo da polícia e ele fica caguetando, ligando pra mim. É o Baguncinha. O Mike Baguncinha do PCC, segundo. É mentira esse cara? É mentira. O cascateiro. Sério? Como o cara fala. Mas tem gente que hoje liga, eu sou do PCC, então você acerta comigo que ninguém vai acontecer nada. Tá mais vivo, tem muito, né? PCC falso aí também, você entendeu? Porque muito... esse cara, eu vi esse cara. Ele fala que ele. É. Agora eu vou contar tudo. Isso, buscar. Agora eu vou contar porque eu já tô morto. É isso. Eu já tô morto. Já 15 anos que ele faz isso, já tô morto. Depois ele pede uma doação também, né? Tá na internet. Ele pede doação? Pede. Vou dar um cascalho pra ele também. Deixa eu perguntar um negócio, você que é polícia. A gente sempre faz. Não me aperta, hein? Vou fazer uma pergunta pra você que é polícia, você é um cara que. Colocar no camburão. No mundo.
tem mais trouxa ou mais esperto? É, no geral. No geral. Sua experiência. Com a sua experiência. Pegando todo mundo. Pegando todo mundo. Mais trouxa. Mais trouxa. Mas aí porque você tava com a gente, aqui acredita... já vê muito trouxa. Já somos. Os golpes que o pessoal cai. Você entendeu, né? Os golpes que o pessoal cai, que a gente vê no crime cibernético, é bem trouxa. Tem muita gente trouxa. Ou ele acha que vai ter uma vantagem. Mas sempre o cara quer. É isso mesmo. Sempre ele acha que vai ter uma vantagem. Golpe do Tinder, né? Então, acaba passando cada... que a gente não pode falar pela questão de ética, mas cada caso que sim, que o cara foi trouxa mesmo. Você triste. Entendeu? O cara fica até com vergonha pra te contar. Te contar. O Sam sofre muito com o aplicativo, né? Tinder, relações aí que ele já teve. Ele fica pedindo pelo pé. Pelo menos eu tenho um relacionamento monogâmico. É o que você acha. Pergunta pra Paty onde ela tá agora. Mas aí, essa história do Tinder, você pegou e acompanhou vários casos, muitos, né? Muitos. Que o cara muda, coloca, fala que é o logo da polícia, sequestra. Eles põem um banner atrás, um escrivão, você entendeu? Fala, eles assim, imitam, fazem um... Vamos fazer o acordo agora aqui, porque geralmente vem do sul. E olha, tem um banner aqui, vem um delegado, tem a pessoa, tem uma mulher que é a psicóloga, fala, tem que pagar a consulta agora, quer depositar, você entendeu? E os caras depositam, você entendeu? Depois já vem outro achar, que olha, agora precisa tomar outro remédio, mais tanto. E, nossa senhora, é um cenário que eles montam, você entendeu? Pra extorquir o cara. Mas isso aí é porque o cara entrou em contato com uma menina, né? Sim. É parte da menina, é um grupo, né? Ele entra no aplicativo, então, marca o encontro. Isso aí. Geralmente, a menina manda um vídeo e fala: gostei de você, você é um cara bonito, papapá. Aí me manda uma fotografia dela tomando banho, alguma coisa. Fala assim: agora eu quero ver você também. Aí tira a camisa. E o cara. Putz, o cara entra. E grava o cara. Tem uns que fica peladão e manda mensagem. Depois o cara liga e fala: agora eu vou mandar pra tua mulher, você peladão que aqui. Coisa, se não depositar. Mas entendeu? Tem umas que falam: tô na delegacia, ela é menor de idade. Também. Esse é outro também que é. Agora. Mexeu com o psicológico. Mexeu com a menina é menor de idade. Sim. E agora você vai ter que pagar alguma coisa. Isso tá cheio. Tá cheio. São mais de 1.000 por dia. Sim. Ou mais de 1.000 mais por de dia. Mil. Caraca, mais por dia por dia. Caramba. Você vê que entre 10% entra, 5%, os caras faturam uma notinha, né? Tem vários golpes. Tá, o cara marca num lugar também, a moça, aí chega lá, é uma quebrada, o cara vai lá, sequestra isso a também, pessoa. Isso acontecia muito aqui, numa região aqui de São Paulo, nós conseguimos. Bastante pessoal entrava naqueles aplicativos de relacionamento, marcava numa quebrada que só o pessoal lá conhece. Você entendeu, né? E você ia lá, levava vinho, flor, tudo, chegava lá, tomava um bote, ficava a noite inteira passando pix, entendeu, né? Putz. Não era encontro. Uma pessoa que eu conheço passou 600 mil de pix lá em... Caraca! 600? Eita, Daniel. Porra. Por causa de uma mulher, mas lá no Taipas. Você acha que tem alguma mulher em Taipas? Lá, ó. Fuzil, tem um fuzil, lá. Ó. Não, mas... Eu cara, falo, puta, conheci uma gostosa onde? Em Taipas. Não, o cara encontrei um pouquinho. O cara que foi é um trouxa. Até eu vou dar o golpe e falar assim, parabéns. Daí eu pego o relógio do cara. Eu conheço o cara que já caiu duas vezes. Duas vezes? Com a mesma. Sério? Tá casado. Casou, cara. Deixa eu te falar, falando nesse assunto. E o Marcelinho Carioca também? Não foi meio parecido também? Ele caiu meio num rolê esquisito. É, o Marcelinho foi lá, né? Levar os ingressos, né? Aquele negócio todo lá. Ah, foi. Uma história difícil. Ele tava numa balada. A história dele é difícil. Do Marcelinho é difícil de explicar. O Nico é o melhor amigo. Ele não cagou. Ele não cagou. Mas assim. O Nico é embaçado. Se quiser, eu te ajudo. Ele tá no show do Thiaguinho. Tardezinha, que é um show legal, beleza. Aí pegou uma moça. Amiga. Que ele arrumou. Não, trabalhou com ele. Trabalhou com não, ele. Não, segundo sim. Ele falou. Ele falou isso. Que era funcionário. Eu tive com ele, com a moça e com o marido da moça também. Eles estiveram tudo comigo lá. Porque o Marcelinho, meu amigo, meu e da minha esposa, da Sandra, há muito tempo, né? Sei lá, lá da Moca, da época do Corinthians. A gente tem muita amizade com ele. Vai na então logo ligou pra mim, o Luquinho, o filho dele, quando ele tava lá. Ele falou, Luquinho, meu pai tá assim. Mas depois, tem essa história que você falou a ele aí. Ele foi na... Foi levar os ingressos lá com um carro importado numa quebrada do tamanho de um bonde lá. Tá papel. Depois que ele foi arrebatado, o pessoal que viu que era o Marcelinho. Não sabia. Não sabia. Tava descendo o cacete nele assim, era o Vampeta. Marcelinho, pô. aí fizeram ele gravar aquele vídeo, né? Sair com uma mulher casada. Não dá pra saber. Então fizeram, obrigado. Então, mas você acha que pegaram ele que ele tava com um carro de rico, né? Mas o que ele tava fazendo? Um carro de rico na quebrada, né? Exato. Foi por isso, né? Foi isso, foi. Pegaram, viram o carro, depois, quando estavam levando ele pro carro, porque geralmente o cativeiro é no próprio carro desse pessoal aí. Tá. Levaram ele pra uma casa e viram que era o Marcelinho. Aí falaram que isso aqui vai dar ruim.
Aí fala, ah, grava esse vídeo aí. Ele gravou. Mesmo assim, o empresário dele tinha já depositado 17 mil, depois mais 10 mil durante a madrugada. Agora, isso aí, qual é a melhor coisa de fazer? Porque eu, por exemplo, não tenho Pix. Eu nem sei como é que funciona isso aí. Se o cara me pega... Eu não tenho Pix. Dá um cheque. Vai abrir a conta aí agora. Eu não sei. O que é melhor o cara fazer? Porque, que nem você falou, o bandido chega, fala, ó, abre aí o celular e vamos ficar, você vai ficar aqui no carro dando dinheiro até onde ele quiser. Até limpar como é, tudo. Como é que a gente se porta numa situação dessa? É difícil. Quem não tem, eles têm que partir para outra, né? Ver que vai demorar muito, depende de quem tiver... dominando você, né? Tem um que já passa, esse aqui não dá, passa pro outro, esse aqui é que ele não serve, entendeu? Sim, mas eles vão atrás de um que então, tem. Mas ele diz o seguinte, se você foi sequestrado... Se você foi sequestrado, tem... e tá comum isso aí? Esse sequestro de Pix? Não. Tem caído bastante, tem caído. É. Mas é no relacionamento aí. No relacionamento, de pegar a mulher. Pegar a mulher, a gente sempre se ferra. Nossa, né? A gente vai que muito... Que merda, hein, Zico? É. Pegando ou não, gasta. Ô, Zuzu... Pois você não. Já caiu em algum golpe? Eu já caí em alguns golpes. É? Não do Tinder, né? Porque agora eu sou casado, mas você vai se empolgando, principalmente quando você tá conhecendo a moça. Assim, a gente fala muito sério aqui. Sim. O Sammy é um cara muito respeitado. É. No começo ele... Não é da sua conta. Ele pedia pé. É um fetiche. O Sammy é puta pegador. É que agora ele casou. Eu sou casado, sou sério, beijo pra baixo. Mas a hora que o cara tá entorpecido... Sou eu quero tem que falar. Você tá entorpecido das paniquetes pela relação. Ele é muito... pegador. Vou falar quem pegava paniquete aqui. Então, o Sammy também, tem vários casos. Nem conheço. Mas a gente fala muito em relação a isso, de cair nesse tipo de golpe, que é o cara que tá, né, entorpecido pelo sexo, que o cara quer transar, mas tem outros golpes. Eu falei um aqui, que esse é perigosíssimo, é entrar em aplicativo de carro. É verdade. Né? O cara rouba o Uber, isso, o ladrão, rouba o Uber. E você entra num negócio, o cara vai lá e te sequestra dentro do carro. Dentro do carro, o falso frete também é um que tá pegando, nós estamos conseguindo prender. Isso que me dá também uma dor no coração muito grande, porque o motorista vem lá da Bahia, vem de outros estados, chega aqui, ele quer tentar uma carga de volta, os caras oferecem, pô, não tem carga, rouba até o pneu do caminhão do cara ali. É impressionante. Então nós temos conseguido aí sucesso em prender várias quadrilhas que faz isso aí. E você é especialista, porque eu te conheço, você é impostor, né? Lógico, isso aqui é de longa data. Você quer ver mais um, Emílio, que tem que tá pegando demais? É o golpe da maquininha. Quando você vai passar o seu cartão de crédito, você vai comprar alguma coisa, o cara vai lá e fala, não, deu problema na máquina, deixa eu testar em outra. É. Aí ele vai lá e consegue pegar... Ele pega uma chupa-cabra. Isso. Chupa-cabra é a maquininha que pega o... É que algumas máquinas, elas adiantam o dinheiro, sabe? Se pague não sei o que lá, então o ladrão consegue pegar o dinheiro antes, então tem que ficar muito esperto, né, Nico? É verdade mesmo. Mas a polícia tá trabalhando. Você tá otimista, ele tá feliz. Primeira vez que eu vejo o... Bons números, né? Número é tudo. E como eu falo, né? O Tarcísio confiou que a polícia ser dirigida por policiais, sem especialistas, sem nada. E por nós está dando certo. A população está vendo o nosso trabalho. Hoje você vai na Praça da Sé, você anda. Eu no centro, você anda. E o policial está mais tranquilo também. Está mais tranquilo. O policial está trabalhando com respaldo. Confiante. Sim, não, o que eu tenho visto... Os bicicleteiros parou, pegamos todos. É. Negócio de bicicleta, nós colocamos então, o pessoal de mas bicicleta. Mas eu tô vendo muito policial aqui nessa região da Paulista. Toda a quadra tem dois ou três policiais. Todo isso mesmo. Mas é época de eleição. Tem essa, hein? Tem essa. Olha lá, hein? Nós não temos esse viés político, não. Não temos, não. Será? Nós temos vontade de trabalhar como eu, o Derrite. É só deixar trabalhar, né? É deixar de trabalhar. Por isso que eu quero agradecer o nosso governador, que contratou 4 mil policiais civis, coisa que não acontecia há muito tempo. O nosso pessoal que ficou velho, está aposentando, está saindo, está repondo. E já tem mais 3 mil vindo. Abriram mais, são 7 mil, nunca aconteceu isso. A motivação da polícia é grande, sabe? É grande. Eu e o Derrite procuramos sempre motivar todo mundo em cima, o Arthur, o Cássio. Então o que a gente sofre, assim como estava lá nas fileiras, a gente tenta ajudar e trazer motivação pro pessoal. Boa, Nico. Boa. Show. Doutor Nico conversou com a gente. Obrigado, viu, Nico? Doutor Osvaldo. Obrigado. Doutor Osvaldo um Nico. Dia. Sim. Pizzaria um dia que eu levo vocês lá. Pizzaria. Vamos lá, né? Pizzaria VIP. Partiu pizzaria. Melhor pizza de São Paulo. Vamos lá. Um italiano fantástico. É a melhor pizza de São Paulo. Ele só chama o Raul Gil. O italiano é bom também. Vai lá sempre, pô. É nosso amigo. Só o Raul Gil. Só vai classe A lá. A gente é série B. Vou aproveitar aqui, agora vai ter a tratoria da mulher do Nico. A dona Sandra Brusqueto. Vai ser onde? Vai ser no Ipiranga. Lá no Ipiranga. Boa. Boa. Perdão, vai visitar o museu e vai lá. Vamos lá. O museu tá lindo, hein? Tá lindo. O museu tá lindo. Falou. Um abraço a todos. Obrigado, viu, Nico? Muito bem.